pastor já tocou o coração da sua filha com a sua palavra. Agora sim, que abra os nossos corações, os nossos ouvidos, para que possamos receber a sua palavra, entesourá-la e que ela possa dar frutos e frutos que permanecem. Senhor, obrigado pela oportunidade de ouvirmos a sua voz. Amém. Amém. Obrigada. Cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Amém? Amém. A palavra de hoje que eu trouxe, nesse dia de chuva, até que enfim que veio, né? E deu uma esfriada. Curitibano já gosta, né? Então, você que trouxe a sua Bíblia, abra em Isaías 40, versículo 31. Amém. Graças a Deus. Mas os que esperam no Senhor sempre renovam suas energias, sobem voando como águias, correm e não se cansam, caminham e não perdem as forças. Podem se assentar. Então, quando o pastor me convidou para trazer a palavra, eu conversei com Deus, pedi qual seria o tema que ele iria me passar para falar para a igreja. E veio o tempo de Deus. Aí, automático, eu já pensei no Eclesiastes 3, né? Há tempo para todas as coisas debaixo do céu. E comecei a meditar sobre o tempo de Deus, o tempo de Deus. Então, veio alguns questionamentos. O porquê o tempo de Deus é diferente do nosso tempo? Às vezes, ele acontece exatamente no mesmo tempo que nós vivemos, e às vezes ele é diferente, o porquê disso. E ele me levou em Apocalipse 1:8. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim de todas as coisas. Diz Deus, que é o Senhor, o Todo-Poderoso, o que é, o que era e o que virá outra vez. Quando eu li essa passagem que ele me deu, eu comecei a compreender um pouco mais sobre isso, que ele sabe o passado, o presente e o futuro. Ele é o passado, o presente e o futuro. E todas as coisas que ele faz, o tempo dele é baseado no plano perfeito dele. Porque o tempo dele é planejado, executado de forma eficiente e perfeita. Então, eu vou dar um exemplo do que me veio. Um pai de família, ele tem no desejo, no fundo do coração dele, o desejo mais profundo é o melhor para sua família. E, de repente, acontece de ele se deparar numa situação, numa oportunidade, de um emprego melhor ou alguma outra situação, em que ele acredita que realmente isso é o melhor para ele, para a família dele. E ele ora, porque a palavra de Deus diz que quem orar de todo o coração será atendido em nome de Jesus. E ele ora e às vezes Deus não atende. Por que não atendeu? Porque o tempo de Deus é diferente e ele sabe o futuro. E ele atendeu o desejo principal, que era o melhor para a família dele. E Deus sabia que o melhor para a família dele não era aquela situação. Então ele atendeu sim, ele atendeu o desejo do coração sincero dele, mais profundo. Então esse é um dos exemplos da como que Deus trabalha e atende as nossas orações. Então muitas vezes nós oramos e parece que não foi atendido, ou foi atendido muito depois. Na verdade, foi atendido o que está mais no profundo do coração, na nossa intenção mesmo. E algumas vezes acontece a gente se questionar isso, né? Porque em algumas situações o tempo de Deus é igual ao tempo. Nós pedimos e recebemos na hora, ou uma revelação, uma cura, ou qualquer outra situação. E coincide, e eu questionei muito isso a Deus, o porquê essa diferença, algumas vezes de uma forma ou outras vezes.
rápido, outras vezes diferente. E ele foi me mostrando, ele me mostrou Daniel 9:23, que era quando Daniel estava orando na Babilônia, e ele orou alguns dias, até que Deus falou com ele, que deixa eu achar aqui. Daniel 9:23. Já está ali. No princípio das suas súplicas saiu a ordem e eu vim para te declarar que, porque és muito amado, considera pois palavra e entende a visão. Então, ele já atendeu mesmo, só no Daniel não tinha visto, mas já tinha sido atendido. Então a nossa oração, ela foi, o tempo de Deus foi o tempo movido no reino espiritual mesmo, atendido na hora. E quando nós oramos é isso mesmo, Deus atende. E o que Deus tem falado muito, ele até conversou, o pastor falou na manhã de jejum, que muitas vezes a gente busca Deus, tem uma comunhão profunda com Ele, e Ele poderia já ter mostrado que estava feito, mas Ele está se deleitando na tua busca, nessa comunhão, então Ele deixa você ficar um pouco mais buscando, mas é porque Ele está se deleitando, mas no reino espiritual já está resolvido. Então, eu peço a Deus que Ele fale mais sobre isso com nós no decorrer dessa semana, no restante do culto, sobre essa parte do esperar em Deus, confiar, porque como foi falado agora, o primeiro versículo que eu li de Isaías, que quem espera nele, as forças são renovadas, Ele nos sustenta. O tempo dele pode até demorar, mas Ele vai sustentar, Ele vai dar paz nesse período. Então, é buscar nele mesmo que tudo que é o plano perfeito dele será cumprido. Ele se deleita na nossa busca, na nossa oração e nos sustenta, nos mantém em paz como águias. Então ele nos eleva e leva onde ele escolheu para nós. E a minha mensagem é breve e eu peço no decorrer dessa semana, Deus tenha trabalhado um pouco mais, porque essa mensagem é para mim também. Muitas vezes eu não estou esperando, que tenha um pouco de paciência de esperar o tempo de Deus, as coisas se cumprirem, por mais que a gente sabe qual é a vontade de Deus, que ela é perfeita, agradável, e tudo que nos foi conquistado na cruz, falta um pouco de paciência de esperar Deus mostrar e agir, e fica buscando e pedindo e suplicando por algo que já é meu, já é teu. Então que Deus possa nos dar essa paz e nos levar mais, cada vez mais perto dele. E é isso, eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém. Bom. Essa é mesmo. Uhum. Glória a Deus. Põe para nós lá, Tiago 5:7, para nós cumprimentarmos isso. A paz do Senhor Jesus Cristo, né, amados? Que benção. A missionária Michelle estava falando sobre esperar no Senhor. Irmãos, a diferença entre se você esperar e não se frustrar está no esperar com fé. Aí está a diferença. O mundo inteiro está esperando em Deus. Você perguntar para as pessoas, seja o que Deus quiser. Amados, seja o que Deus quiser, é uma resposta para o descaso nosso. Quando nós não queremos orar, não queremos buscar Deus, a gente entrega para Deus e diz assim, seja o que Deus quiser. Mas o esperar que a Bíblia falou ali em Isaías 40:31, o esperar do cristão, ele é diferente do mundo. Porque o mundo espera enquanto não faz nada. O mundo espera, mas é uma esperança meia fantasiosa. A nossa esperança é diferente. Sede, pois, irmãos pacientes, até a vida do Senhor. Esse lavrador, veja a palavra ali, ó. Ele espera. O precioso fruto da terra, aguardando com paciência
até que receba a chuva temporã e serôdia. E hoje choveu, né? A chuva temporã é assim, você semeia, e se não chover, quando a semente está soltando aquele talo, bem no começo ali da colheita, quando a semente germina e começa a ir o talo, se não chover ali, perdeu a semente. Então, a temporã é aquela que vai dar força para o talo virar uma planta. A serôdia é a chuva final, é aquela que vem quando está se formando o grão. Mesmo depois da planta ter crescido, se não chover no final da colheita, vai dar aqueles grãos mirrados. Então, a sabedoria de Deus é uma chuva para germinar e uma chuva para frutificar. Isso é o símbolo da graça. O sangue nos nasce, nos faz germinar, e o Espírito nos faz frutificar. O que vemos sem dúvida é o seguinte, preste atenção. Esperar com fé é assim. A Bíblia diz em Hebreus capítulo 11 que a fé é a certeza do que se espera. A Bíblia diz que a fé é a expectativa. O que é a fé? É o milagre da expectativa saudável. Você plantou uma semente. O que é a esperança do mundo? Será que vai germinar? Será que eu vou perder a colheita? Será que vai chover? Será que eu vou perder todo o meu empréstimo e a lavoura não vai dar nada? Existem múltiplas opções. Existem múltiplas possibilidades. Porque o mundo, desde a queda, ele está entregue ao acaso. Então, o futuro de uma pessoa do mundo é um ponto de interrogação. Como será o amanhã? Responda quem puder. É? Mas nós dizemos, porque ele vive, eu posso crer no amanhã. O nosso é diferente. A esperança com fé, ela é totalmente diferente. É um milagre. Porque a fé é dom de Deus. A fé te faz focar, esperar com expectativa saudável a colheita. A fé te faz concentrar-se com expectativa saudável e esperar infalivelmente uma colheita abundante. Enquanto o mundo está preocupado com as possibilidades múltiplas, nós temos a certeza. Por exemplo, o que a Bíblia promete? Você sabe que toda semente tem em si, no seu gene, todas as características do que ela vai ser no futuro. Tudo que uma árvore vai ser está na semente. A semente carrega toda a informação genética. Assim, a palavra nos garante que aonde ela entrar, ela produzirá prosperidade, saúde e vida abundante. Ela mostra claramente de Gênesis ao Apocalipse. Portanto, a fé nos faz esperar, fixar a nossa atenção e celebrar a colheita. A fé nos faz nos alegrar na esperança. O que é isto? Deus está vindo aí, a colheita espiritual. O homem espiritual, o que ele diz? Aquilo que o Espírito inspira. Sabe? Casa vazia, oficina do diabo, né? Uma pessoa, quando ela se enche do Espírito Santo e da palavra, a palavra gera nela o quê, irmãos? Essa expectativa, ó. Tudo que eu semeei no passado, Deus vai fazer germinar. E a pessoa começa a esperar. Uma unção de saúde está vindo no meu corpo, me renova como águia. Uma unção de prosperidade inevitável, como diz a palavra de Deus, que nos tempos de crise terão sobra. 12:6. Quando uma pessoa tem fé, não é preciso dizer para ela, creia. Como você não precisa dizer para uma pessoa que está viva, respire. Você não precisa dizer para uma pessoa que está viva, respire. Assim você não tem que dizer para uma pessoa que tem fé, creia, porque é o natural. Este é o jeito que o Espírito se move. Ou tem fé ou não tem fé. E a fé se expressa assim, ó. Ele espera o precioso fruto. Ele coloca a semente
e ele espera o precioso fruto. É maravilhoso, amados, que entre a semeadura e a colheita tem o tempo que você rega e este tempo que você espera. E nesse tempo que você rega e que você espera, está a fé. E é bonito, irmãos, quando o Espírito trabalha no meio do seu coração, ele faz, ao invés de nós ficarmos pensando, será que vai dar? Ele faz nós pensarmos assim, está chegando, está chegando, está chegando. O Espírito nos inspira a crer que está vindo para nós uma abundância de prosperidade, uma abundância de paz e fruto do Espírito, uma abundância de graça e sabedoria para ganhar vidas. O Espírito coloca em nossa expectativa, irmãos. Diga para o Senhor, Senhor, eu quero entrar nessa dimensão, porque eu nasci para isso. Nós nascemos para andar na dimensão da revelação. Nós nascemos para andar na dimensão da fé. Enquanto o mundo está preocupado porque a semente está germinando e está demorando e não está vendo fruto, enquanto o mundo está observando este período, o Espírito tira os nossos olhos e coloca o quê? Na colheita. O Espírito, ele trabalha com visões e sonhos. O que ele faz? Ele nos inspira a esperar o melhor. Ele nos inspira a crer e esperar que infalivelmente prosperaremos, cresceremos espiritualmente, alcançaremos fruto abundante e tudo que nós fizermos prosperará. O Espírito, ele tira os olhos da pessoa. Sabe, enquanto o mundo está olhando a semente embaixo da terra, o Espírito nos faz ficar de olho na colheita. Ele nos faz ver a colheita, meditar na colheita, falar da colheita, sonhar com a colheita. Nessa noite, que o Senhor possa fazer esse milagre. Eu vejo muitos cristãos que falam, minha semente não germinou, Deus não me ouviu. Eu orei, Deus não me respondeu. Não está acontecendo nada. Isso não é fé. A fé não olha dessa maneira, porque o Espírito, ele dá um olhar, ele abre os nossos olhos. O Espírito nos faz o que, irmãos? O lavrador espera o precioso fruto. Veja o que diz lá em Josué, capítulo 24. Quero ver qual é o versículo, vou pegar aqui. Eu acho que é o 13. Pegue a sua Bíblia, se não acompanha pelo Data Show. É o 24:13 mesmo. Eu não precisava nem ter pego a Bíblia, né? É isso mesmo. O que está escrito ali? Eu vos dei. Dar é presente. Israel estava saindo do deserto, depois de ter sido escravo no Egito. E Deus estava dizendo para eles: eu vos dei uma terra que não trabalhaste, cidades que não edificaste, e habitais nela e comei das vinhas e olivais que não plantaste. O que nós colhemos? O que Cristo merece, não o que nós merecemos. Você não semeia para colher, você semeia porque você é bem-aventurado. A Bíblia diz que nos anos que estava em crise, e que não chovia na terra, e que havia uma seca, né? Então ninguém colhia nada. Mas Isaac semeou e colheu 100 vezes mais no ano de crise. O que significa isso? Não é porque Isaac semeou que ele foi abençoado. Ele já era abençoado. Por isso, no ano de crise, ele semeou. Ele semeou para ser abençoado? Não. Ele semeou porque ele já era abençoado. Porque se ele não fosse abençoado, a chácara de ninguém deu, por que a dele deu? O que significa é, você não colhe o que você semeia, você colhe o que Jesus semeou. Veja o que diz 2 Coríntios 8:9. É muito importante que nessa noite, ao sairmos daqui, nós possamos ter o quê? Expectativa do quê? Para onde Deus está nos conduzindo, irmãos? É muito importante, você está dentro de um ônibus, de um carro, você sabe para onde está indo, não é? Isso é uma expectativa. Por que você sai de casa e gasta gasolina? Porque você tem um alvo, você sabe para onde está indo. O que a fé faz? Ela te faz fixar os seus olhos na chegada. Não no cansaço da viagem, no sol da viagem, no chacoalhamento da viagem.
A fé, ela nos faz ver a chegada. O que é que Deus diz? Que quem recebe Jesus está o quê? Predestinado. A Bíblia diz que quem recebeu Jesus fará as mesmas obras que ele faz e fará maiores. Lá em João 15, 16, o que ele disse? Não foi vocês que me escolheram, eu escolhi vocês e vos designei. É a mesma palavra que ele falou para Abraão. É a mesma palavra que ele falou para Adão. Eu vos designei para que vá, dê fruto, vosso fruto permaneça. O que ele está falando? Há uma unção na semente. O que é a semente? A palavra que já está no seu coração. Essa semente, ela está germinando. E para onde está te conduzindo? Para a prosperidade, para a salvação da sua família, para a abundância, para o crescimento em paz e alegria. É isso que a palavra está dizendo. A palavra tem um direcionamento. Você coloca uma semente, ela tem um propósito de direcionamento. Você põe uma semente de maçã, ela tem na sua carga genética um direcionamento. Ela vai ser uma macieira. É uma questão de tempo, certo? Assim, a palavra de Deus, ela tem um direcionamento. E que o Espírito faz? Ele testifica com o nosso coração. A semente entrou em você e ela vai produzir essas características. E aí, além de tornar claras essas características, 2 Coríntios 8, 9. Além de tornar claras essas características, ela, a palavra de Deus em nós, nos faz prestar atenção com grande expectativa. O que é esperar no Senhor? É estar olhando o ponto de chegada com grande expectativa, vendo o fruto. O Espírito nos faz ver o fruto. Enquanto o mundo está falando da terra com a semente, nem um talo. O Espírito gera fé. O que é a fé? A capacidade de saber o que a semente produzirá e a capacidade de ver essa colheita. Já sabeis a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, por amor de vós, se fez pobre para quê? Para que pela sua pobreza enriquecesse. Então Jesus se deu, ele sendo rei dos reis, Senhor dos senhores, ele se deu para que nós sejamos como ele. Romanos 8:29 diz que Deus está trabalhando para nos fazer cada vez mais semelhante a Jesus. Como era Jesus no céu? Ele era em imagem e semelhança do Pai, ele é igual ao Pai, ele é igual ao Pai. O homem perdeu a imagem e semelhança, mas Jesus se deu para que eu e você sejamos espírito. Para que eu e você sejamos sábios. Para que eu e você sejamos filhos de Deus, herdeiros de Deus, assentados no céu. Por que Jesus se deu? Para que todas as riquezas, Efésios 1:3, viesse para nós, para a generosidade. 2 Coríntios 9:8 diz que Deus nos dará sempre, abundantemente, em tudo. Veja a palavra, Deus nos dará sempre, em tudo, emocional, intelectual, financeiro, saúde, certo? Ele nos dará sempre, em tudo, para as boas obras. Ou seja, ele nos capacitará a representá-lo bem. Seja emocionalmente. Para você representar bem emocionalmente, o que você tem que ser? Amoroso, sábio. Estava vendo uma mensagem do pastor Andrew Womack, que ele falou assim, que uma mulher foi um dia com ele, uma irmã da igreja foi com ele e passou uma tarde. E ela falou assim, pastor, essa tarde que eu passei com o Senhor, valeu mais do que 1000 pregações que o Senhor prega. Não que a sua pregação é boa, mas eu vi o jeito que você tratou a florista e a chamou pelo nome. E no jantar em que nós fomos, o Senhor tratou o garçom como igual, o respeitou, sorriu para ele, conversou com ele, eu vi a sua maneira de ser, isto me inspirou. Já fui em lugares com pastores grosseiros, soberbos, arrogantes, que eu tive que pedir perdão para o garçom depois. De forma que o nosso testemunho, ele é mais precioso do que meras palavras. Se as nossas palavras não tiverem o respaldo, se as nossas palavras não tiverem o respaldo do Espírito em nossa vida, sabe o que significa isso? Cheque sem fundo. Sabe o que é um cheque sem fundo? Você dá um cheque para impressionar a pessoa, mas não tem fundos, não tem um respaldo. Lá no banco tem nada. O que é uma pessoa que prega? É um cheque sem fundo. Porque não há unção na virtude. A Bíblia chama isso lá em Judas de nuvem que faz barulho e não chove sobre a terra, que está pisando sedenta para gerar o fruto.
Então faz aquele barulho. O que é uma pessoa que fala e não faz? É uma hipócrita. O hipócrita é uma pessoa que tem letra, mas não tem virtude. O que nós estamos vendo é que o Espírito está gerando em nós o quê? A capacidade de ser. Veja quando Jesus diz assim: eu vos fiz pescadores de homens. A ênfase do Evangelho é diferente da dos fariseus. A ênfase da religião é estar no fazer. A ênfase da religião é desempenho. A ênfase de Cristo está no ser, no intrínseco. Jesus nunca se importou com as falhas e fraquezas dos seus discípulos, mas sim torná-los. Por isso ele diz: eu vos fiz pescadores. Ele não diz: vocês vão fazer isto. Em primeiro lugar, não está o fazer, mas o ser. Deus colocou em nós uma semente e está trabalhando em nossa alma e nosso espírito para que, nem que nós não abramos a nossa boca, nós sejamos luz do mundo. Ele usou dois exemplos: que a luz não precisa falar, ela apenas é. O sal não tem que provar nada, ele é em sua essência. Assim, quando o Senhor está dizendo que Ele é poderoso, aonde Ele coloca a ênfase? No poder da semente. Toda a responsabilidade do fruto está na semente, certo? Deus é poderoso para fazer abundar em vocês toda a graça, seja ela emocional, física. Agora, o que o diabo faz via carne? Sempre será o contrário. Preste atenção, estou concluindo. Olha só. Sempre o diabo dirá assim: foi isso que Deus falou? Enquanto Deus quer que nós meditemos na colheita, o diabo quer que nós lamentemos o tempo da germinação. Se nós nos concentrarmos no visível, nós somos mais miseráveis dos homens, 2 Coríntios 5:7. Porque você vai a Cristo e no outro dia não cai uma tristeza na sua cabeça. No outro dia o teu corpo não é transformado de uma hora para outra. Acontecem milagres aqui e ali, mas Deus não vive de milagres. Ele vive do que, irmão? Semeadura e colheita. Esse é o natural de Deus. O natural de Deus é semeadura e colheita. Agora, por uma emergência aqui e ali, um milagre para a pessoa não morrer e receber a palavra e ter tempo para... Mas Deus não quer que você viva de milagres. Ele faz um milagre para uma pessoa que, se não fizer um milagre, ela morre hoje e nem recebe a palavra. Mas Deus não quer isso. Não quer isso. Deus não quer que você viva de milagres. Deus quer que você viva de semeadura e colheita. É isso que Ele quer. No andar com Ele, como a Michelle falou. Então, toda a responsabilidade e toda a capacidade está na semente. E este tempo em que o Espírito nos tem, Ele nos faz meditar na colheita. E todo o tempo que a carne nos tem, a carne diz: não está funcionando. Você ainda não tem o fruto. Deus não te ouviu. Não aconteceu. Mas desde o momento em que a semente foi colocada na terra, e a Bíblia chama de semente incorruptível, a palavra de Deus, porque uma semente hoje, da Monsanto aí, essas sementes aí, geneticamente transformadas, você coloca 10, existe a possibilidade de umas 4 ou 5 germinarem, mas 5 não. É uma loteria, você não sabe qual vai germinar ou não. Agora, a semente da palavra de Deus é o seguinte: ela é incorruptível. Ela jamais falhará. Por quê? Uma semente precisa para germinar o quê? Luz. A semente é luz. Sabe quando ela é autossuficiente? A semente precisa de luz, ela é luz. A semente precisa de água, ela é água. A semente precisa de tempo, ela é o alfa ômega. A semente precisa de uma terra boa, ela muda o solo. A semente precisa de vento, ela é o vento. Tudo que a semente precisa, então, em nossa relação é o quê? Esperarmos com fé. Só. Dar o tempo para que ela se expresse. Aqui entra Satanás. Ela não vai germinar. Deus não te ouviu. Não. A semente, autossuficiente, onipotente, infalivelmente dará fruto na estação própria. Tudo está pronto, tudo está preparado infalivelmente para uma colheita específica. Veja bem, a palavra mostra claramente
um direcionamento específico. Para onde essa semente está conduzindo? Prosperidade, saúde e vida abundante. Isso está muito claro. Qual é a proposta da semente? Você coloca uma maçã, você espera maçã. Você coloca um outro tipo de planta ali, você sabe que aquilo vai dar segundo a sua espécie. Quando a palavra vem, ela deixa bem clara. No meu tempo e no meu modo, eu falei de você próspero, saudável, cheio de Espírito Santo. É isso que você disse. E não há impedimento para Deus. Para concluir Hebreus 7,25. Então o que nós vemos é que essa semente onipotente misturada com a fé produzirá um crescimento inevitável e específico. Inevitável e específico. O que significa? A bênção do Senhor é que enriquece e não acrescenta. O que eu espero de Deus? Tragédia, derrota, doença, desamparo. Não, a semente ela é específica. Não há na proposta da palavra desamparo, miséria, tristeza, angústia, doença. Não há nesta proposta. Isso é mentira do diabo. Porque a proposta do Senhor é muito clara. Por isso o diabo quer que nós prestemos atenção no quê? No visível enquanto ainda não vemos. Mas o Espírito nos faz o quê? Expectativa saudável. Portanto, pode também salvar perfeitamente, totalmente, os que por ele se achegam a Deus, vivendo sempre a descer por eles. Não há caso perdido para Deus. Ele pode salvar todos que se achegarem a Deus confiando em Cristo. Quer dizer, ele pode curar, ele pode prosperar, ele pode encher do Espírito Santo, ele pode salvar. Todas as promessas podem acontecer naquele que continua crendo. Por isso que diz Hebreus 4:2, misture essa palavra com fé. Vamos fazer uma oração da fé agora? Feche os seus olhos. Pai, nós estamos felizes. Porque enquanto o mundo está olhando para a terra seca, o Senhor unge os nossos olhos com o colírio da fé. E conseguimos ver como um lavrador que já semeou. Como disse Elias, depois de 3 anos e meio de seca, estou ouvindo um ruído de abundante chuva. O Senhor é que abre os nossos ouvidos e nossos olhos para ver as realidades espirituais encobertas. Pai, obrigado. Porque está vindo aí uma grande chuva de prosperidade infalível, inevitável. Ninguém poderá impedir. Está vindo uma grande colheita de almas. Está vindo aí uma colheita de sabedoria, de frutificação em nossa alma. Nós ficaremos mais parecidos com o Senhor. Não há quem possa impedir, Pai. Cada dia, mais fruto, mais sabedoria, mais unção, mais graça, mais milagres, mais virtudes. Pai, está vindo uma colheita em nossa família. Enquanto o mundo está vendo dificuldade, nós estamos tendo a promessa, crer no Senhor Jesus e será salvo tudo da sua família. Pai, nós estamos de olho na colheita e conseguimos ver. Há uma grande colheita chegando, Pai. Há uma colheita. E essa colheita tem a ver com a sua vontade, o seu propósito, o seu poder. Não há quem possa impedir, Pai. Essa colheita vem. E nessa colheita nós teremos de sobra 12 cestos cheios. Pai, o Senhor não é ingrato. Veja o fim que o Senhor deu para Jó depois dele perseverar. Pai, assim como o lavrador aguarda com fé. Ele não aguarda murmurando, não aguarda triste, não aguarda pensativo, não aguarda com medo, não aguarda esperando o pior. O lavrador, ele aguarda a colheita abundante. E o Teu Espírito nesta noite nos inspira para esperar, como diz Jeremias 29:11, um final feliz. Porque o Senhor tem para nós um futuro de paz, Senhor. Coisas grandes estão por vir, Pai. Coisas tremendas. Porque nossa vida não está entregue ao acaso nem ao diabo. O Senhor é o arrimo da nossa sorte. É o Senhor que decide o nosso futuro e dá a palavra final. E lá na cruz o Senhor decidiu que nós seríamos prósperos, saudáveis e cheios de Espírito Santo. E o Senhor coloca em nós essa fé, essa expectativa. E nós estamos esperando coisas boas, grandes e maravilhosas, Pai. Porque essa semente não gera miséria.
Essa semente não gera frustração, decepção, derrota. Essa semente, ela tem características genéticas. O Senhor só pode dar o que o Senhor é. O Senhor não pode dar miséria, porque o Senhor é Jeová Jiré. O Senhor não pode dar doença, porque o Senhor é Jeová Rafá. O Senhor não pode dar derrota, porque o Senhor é Jeová Shamá. O Senhor não pode dar ignorância, porque o Senhor é Jeová Raá. O Senhor só pode dar o que o Senhor é. E tudo que o Senhor faz é muito bom, é perfeito, é maravilhoso. Em nome de Jesus, amém? Amém. Pastor João.